Fala galera, tudo bem? Seu é canal da Recanto da Brasa, o canal do churrasco brasileiro, hein, gente? Vamos ver uma receita juntinhos aí? Ó, mas antes não se esqueça, hein? Já vá se inscrevendo no canal aí, dando aquele valor no conteúdo, aquele joinha, né? Deixando o seu like aí e ativando os sininhos para o YouTube te avisar quando tiver conteúdo novo aqui. Hoje, coração bovino aqui, ó, uma delícia. Bora ver essa receita junto aí. Bom galera, então vamos lá para mais essa receita? Coração bovino, hein? Galera, antes, só mostrar para vocês aqui, ó. Eu já estou com meus utensílios, tá vendo? Ó, minha faca recanto da brasa aqui do chefe. Já estou com a minha chaira preparada, tá? O importante, você ter os utensílios aí de primeira. Olha, estou com a minha faquinha aqui, ó, modelo, a minha tábua, na verdade, faca. É um modelo Cutelo, ó. É uma tábua modelo Cutelo. Isso aqui, ó. Só na Recando Brasa, tá? E você vê, vocês veem essas variedades aqui de facas, temperos, isso tudo você encontra no site da Recando Brasa. Tem um comentário fixado aí nesse vídeo no YouTube, com o site, para você ir direto lá. E, ó, navega lá no site, você vai ver cada utensílio legal. Vamos lá, né? Vamos pra nossa receita aí, ó. Ó. Coração bovino aqui, ó. Muito bonito, né? Uma peça muito bonita, tá? E a gente vai fazer ele aqui temperadinho, tá? Algumas pessoas gostam dele no sal grosso, mas eu gosto mais dele temperado, tá? Primeiro a gente vai fazer uma limpeza nele aqui, nessa parte né, de gordura. Não vou tirar muito, tá, galera? Lembrando que essa gordura aqui é aquela mais densa. Então é um, é um sebo, tá? É um sebo mais. Mais denso aí, mais pesadão. Então eu, eu tiro um pouco desse sebo, tá? Então eu já tirei um pouco aqui, ó. Fazer uma pequena limpeza nele. Vai ficar melhor, ó. Tá vendo? Tem mais um tiro mais, mais grosso aqui do sebo, tá? Bom, agora, ó. Fiz a limpeza. Tudo isso aqui, ó. Não vamos utilizar, tá? E agora a gente vai entrar no tempero aqui. Bom galera, eu estava tirando o sebo, estava sem as minhas luvas, né? Mas agora vamos mexer com o tempero aqui. Já estou preparado aqui, tá? Aqui ó, a gente já tá com ele aberto, né? Tá? E aí é desse jeito mesmo que a gente vai fazer, tá pessoal? A gente vai assar a peça dele assim, tá? Eu faço alguns cortes o tempero penetrar, ó, tá vendo? Mas eu vou assar ele aberto assim mesmo. Se você quiser fatiar, fique à vontade, tá? Ah, mas ele fez lá em peça, não tem problema. As receitas aqui eu costumo fazer, mostrar para todo mundo, né? Que dá para se fazer ele em peças, tá? E também fatiado. Depende do tempo que você quer, tá bom? Aqui ó, eu faço dessa forma. Temperar aqui, né? Bora. Nosso tempero eu, particularmente, começo sempre pelo sal, tá? Então a gente vai temperar aqui. É. O importante é você salgar. Como ele vai dar um. Imagina que é um bifão aí, meio espesso, meio grosso. Então é importante você. É, mensurar bem o sal, né? O, o alho não precisa mensurar, não. Quanto mais alho, melhor, gente. Gostoso demais, né? Pra quem gosta de alho aí. Então aqui eu já começo. Jogo o alho, tá? Eu dou uma esfregada aqui. Antes de eu virar, eu já entro com o vinagre aqui, tá, pessoal? Aí eu viro. Já salguei aqui, então eu vou colocar o resto do alho. Bom, pessoal, agora é só aguardar ele aqui. Eu costumo, depois que eu tempero, aguardar o, o miúdo. Ele é bem rápido para absorver o tempero. Então, de meia a uma hora no máximo, aí na geladeira, marinando, já tá show de bola pra braseiro lá. Beleza? Bom, pessoal, nosso coração aí, ó. Vamos colocar Vamos levá-lo à brasa. Na recanto master, hein? Só guardar. Bom, pessoal, vamos tirar o coração. Vamos tirar o coração, coração. <laughs> vamos ver se tá bom? Aí, ó. Pelo jeito deve tá, hein? Fazer um corte aqui. Olha aí. Bem assadinho, tá? Miúdo, pessoal. Geralmente eu não deixo mal passado, tá? Eu, Dario Pereira. Mas se vocês quiserem, né, deixar aí, ele tá bem, bem pegadinho no alho, tá? A gente colocou bastante alho, né? O vinagre e sal. Então, para deixar ele daquele jeito. Olha aí, ó, bem assadinho, ó. Tá vendo? E aqui galera, vocês, vocês vão ver que isso podem fazer aí, que é uma delícia, uma delícia, tá? Escolher um pedacinho aqui. Servido? Muito bom, hein? Muito bom mesmo. Pessoal, pegou o sabor do vinagre e do alho, ficou show de bola, um espetáculo. Deixei ele bem assadinho, tá? Vocês podem ver aí, ó, eu deixei ele bem, né? É, bem com uma. Sem coloração aí de sangue, né, Como a gente deixa o ponto da carne às vezes, né, Chegando no ponto ou uma passada, no miúdo eu gosto de assar ele um pouquinho mais, tá? Mas ficou excelente, excelente, tá? Essa foi a receita de hoje, coração bovino no alho, vinagre e sal, tá? Então, não se esqueçam, se não fez a inscrição, já vai lá, faça a sua inscrição, tá? Ative o sininho de notificações e deixa o seu like aí para mostrar a sua passagem pelo nosso canal, tá? E dar um valor no conteúdo, tá legal? Então, até a próxima, fiquem todos com Deus. Aguardo vocês aqui, tá? Na próxima receita e de terça-feira tem dica também, tá legal? Um abraço, fique com Deus.